Eu tô falando pra vocês que esse negócio de trabalhar escondido tá feia a coisa. Prenderam o Belo. Agora, se prenderam o Belo, imagina nós que é feio. Vamos lá? Então vai, só carca a vinheta pra nós. Vamos lá. Última hora. Oferecimento Starrete. E nós estamos de volta falando ar vivo aqui no Última Hora. Com a gasolina custando mais caro que pão de queijo no aeroporto, esse ano o brasileiro não precisará fazer a campanha Se Beber, Não Dirija. Porque com o preço que está a gasolina, ou a pessoa bebe ou a pessoa anda de carro. Os dois não dá. A qualquer momento nós volta de volta com as notícias mais esperadas, que é a eliminação da Carol Kaká do Big Brother Brasil. Chico da Tiana pro Última Hora. O meu medo mesmo é que a gasolina no preço que tá, o meu medo é sumir o carro do ovo.